É um percurso engraçado, não é porque tem piada, mas porque aos 13 anos diziam-me que eu ia ser médico. Os testes todos indicavam isso e, como deves imaginar, uma família matriarcal onde a avó era quem controlava e geria as coisas lá em casa, aquilo correu pela família e era uma felicidade, vai ser médico. E eu pensei, olha, para ser médico eu gostava de ser cirurgião. Estávamos numa altura em que aquelas séries dos hospitais proliferavam e eu achava interessante, porque tens a vida da pessoa nas tuas mãos, não é? E tens que fazer tudo para salvar a pessoa e ajudar a pessoa. Mas depois comecei cedo a perceber que eu tinha sempre muitas atividades paralelas e que dificilmente eu ia ter uma média de 19,9. Não porque eu não conseguisse estudar, mas porque eu gostava das atividades paralelas. Eu comecei a trabalhar, a dar explicações aos 14 anos. Portanto, aos 15 eu tinha 12 alunos todos os meses, duas, três vezes por semana, a dar explicações. Portanto, eu ganhava, eu lembro na altura, eram 3 contos à hora. Portanto, estás a ver, quer dizer, com 15 anos, a ganhar 3 contos à hora, eu não queria saber de ter uma média de 19,9. E no 10º ano chegou aquele momento decisivo de escolher para onde é que eu vou, para que área é que eu vou. E eu pensei, olha, fui ver o que é que as faculdades estavam a fazer, que curso havia, e achei que gestão era aquele curso mais abrangente. Não por ser interessante, é curioso, mas porque me dava tempo para eu perceber o que é que eu iria fazer para a frente. Eu não era uma pessoa de planear a minha vida 10 anos, 15 anos, 20 anos. E acabei por ir para gestão. Tirei gestão no ISEG, fiz uma pós-graduação de Marketing Management, e daí a minha veia também marketeer, e comecei na banca. O meu percurso, os meus primeiros 5 anos começaram na banca, e a partir daí continuei sempre na área de vendas, fiz sempre negócio, vendas, gestão de clientes, mas sobretudo aquilo que me motivava mais era a gestão de pessoas. Eu acho que já foram para cima de 350 pessoas que já geri. E esse era o meu desafio, porque eu não via a venda como o objetivo, mas via as pessoas como um meio para chegarmos aos objetivos. E sempre tive essa preocupação de tentar ser líder em vez de ser um gestor de pessoas, que não é fácil, confesso. Mas a minha vida acabou por ser assim. Há sensivelmente 4 anos, fez 4 anos em setembro, fui parar a um desafio muito interessante numa empresa de headhunting, de executive search, e foi aí que me fez o clique. Acabei por encontrar um discurso muito sedimentado de fazemos as coisas assim há 30 anos, não vamos mudar, e o mundo mudou já. Não é? Já não é presente, já é passado. Portanto, e aquilo, eu chegava a casa, queixava-me sempre à minha mulher, à Marta, e eu dizia, pá, mas como é que é possível? Fogo, o mundo mudou, está a mudar todos os dias e vamos continuar a fazer as coisas como fazíamos há 30 anos. E então acabei por aproveitar uma deixa da minha mulher que me disse, pá, se não gostas, eu já vi que tu queres fazer qualquer coisa, tu estás com a cabeça a ferver, vai-te embora. E foi assim, acabei 3 meses depois acabei por sair e decidi que ia mudar o recrutamento em Portugal. Ingenuamente, ok? Hoje posso dizer ingenuamente, porque de facto o mundo mudou, há muito melhores formas de fazer recrutamento e continuamos a teimar nos processos antigos, em recrutar através de olhar para um CV, quer dizer, o CV pode dizer tudo e pode não dizer nada. Mas o curioso é que eu teimei por esse caminho e só me apercebi quando, nos primeiros 2 anos, começa a ter muita gente a pedir ajuda, né? Queriam mudar de carreira, queriam procurar um novo emprego. Tive um caso de um motorista de Uber que me disse que num ano enviou 900 currículos personalizados e teve 12 respostas negativas. E aquilo começou a moer-me um bocadinho e eu comecei a refletir se. Quem é que tem o poder no processo, não é? No, na cadeia de valor de um processo de recrutamento, quem manda? Quem tem poder? Será mesmo o recrutador? Será mesmo serão os recursos humanos ou é o candidato? E depois apercebi-me que é uma questão de comportamento humano, que o candidato
têm muito mais poder, mas que desde sempre nós dissemos, ou até nos disseram, que a nossa carreira é gerida por outro, não é? Tu entras numa empresa e tens um plano de carreira para a tua vida. Nós entregamos e confiamos a nossa carreira, o nosso percurso a estas pessoas estranhas, não é? E de facto, não, a carreira está nas nossas mãos. E então eu fui criando uma metodologia, testando, fiz 2 anos para tu teres uma noção de pro bonos só, okay? Para testar, validar conceito, perceber. Eu próprio fazia e continuo ainda a fazer de vez em quando candidaturas, usando a metodologia para testar, para perceber quanto tempo a empresa há, demora um processo, quem é o decisor, quem é o sponsor do decisor. Portanto, perceber isto tudo, porque aquilo que eu me apercebi e que é validado hoje por estudos que têm quase 30 anos é que o candidato, quando procura emprego, perde perspectiva de quando estava empregado. Ou seja, quando tu estás empregado e queres recrutar alguém para a tua equipa, tu não começas por colocar um anúncio. O anúncio é a última coisa no funil de recrutamento. Também existe um funil de recrutamento, ok? E o candidato não, começa pelo fim do processo. Portanto, muitas vezes o próprio candidato queixa-se de: eu candidatei-me, respondi, enviei o CV, mas uns dias a seguir já havia função ocupada. Porque o processo já começou antes, começou nos bastidores, né? Nos círculos de influência e tudo mais. E então comecei a usar posicionamento estratégico, como se fosse posicionamento de produto no mercado, aplicado às pessoas e à gestão da carreira delas. E hoje já faço isso há 2 anos consecutivos, e de facto, olhando para trás, o que eu percebo é que faço uma coisa completamente diferente de ser cirurgião, mas exatamente pelas mesmas razões que eu queria ser cirurgião. E é muito engraçado olhar para isso hoje e ligar, fazer a ligação, não é? Mas é uma coisa que eu adoro fazer, de facto. É verdade, até tu vês isso. E eu, como tenho quase 20 anos em vendas, né, tu vês isso hoje na área das vendas, como é que querem que tu vendas, né? Porque continuam a procurar o vendedor, aquele vendedor que bate à porta, que faz 50 chamadas por dia para fazer uma venda, né? E hoje isso já não existe. Muita gente pergunta-me como é que eu vendo os serviços. Eu não vendo os serviços. Como tu sabes, eu partilho muitas dicas, faço muita comunicação. As leads que me chegam são leads qualificadas, sem necessariamente eu fazer, exatamente, inbound, sem necessariamente eu estar a vender. Mas eu lembro-me que no início eu tinha uma equipa, e tive uma equipa de 5 pessoas, hoje sou só eu que faço, e um deles dizia-me, curiosamente um millennial, dizia-me: não, nós temos é que fazer 50 chamadas por dia, insistir todos os dias. Não podemos parecer, eu lembro que ele caracterizava-me um bocadinho, nós parecemos mais uma agência de marketing do que uma empresa de recrutamento. Mas a verdade é que as melhores leads chegavam e eram eficazes e eram leads já, eram clientes feitos, quer dizer, né? E não havia necessidade, porque é muito desgastante. E na banca eu comecei por fazer isso. Nós tínhamos objetivos muito estritos, muito concretos, de ter 4 reuniões por dia. Para fazer as 4 reuniões, tu tinhas que fazer sei lá quantas chamadas, mais de 50. Não havia internet. Estamos a falar, nós tínhamos. Eu lembro que o primeiro dia que cheguei ao banco, perguntei ao diretor onde é que estava a base de dados. E ele mostrou-me assim um armário com as listas telefónicas todas da região e disse: está ali a base de dados, usa como quiseres. Hoje não há isso, quer dizer, hoje estamos tão próximos das pessoas que eu acho que às vezes temos medo de realmente fazer o contacto mais pessoal, não é? O digital trouxe. É uma moeda com duas faces, não é? É muito bom porque nos aproxima a nível global, mas nós depois resguardamos por trás e não fazemos o contacto pessoal. E eu acho que o pessoal ainda tem muita relevância, muita importância. Porque é o culminar de tudo o que tu fazes digitalmente, não é? Eu tenho gente que vem apresentar-se a mim e que só depois de falar comigo é que valida tudo aquilo que vê, no online e no digital. Mas sim, foi um risco que eu corri também, entrar neste meio digital, porque
quando entrei há 4 anos, não havia ninguém na área de recursos humanos a fazer vídeos, a fazer comunicação, e isso também acabou por ser positivo para mim, porque distinguiu-me e diferenciou-me do resto do mercado. E hoje sou procurado pela isenção da minha opinião, do conteúdo que partilho. Mas eu acho que continua-se a fazer as coisas como se fazia há 30 anos. Eu sou um utilizador do digital já há muitos anos, okay? Do tempo em que tínhamos o Star Trek, aliás, antes com os Mirks e com os Orkuts, os i5s da vida, mas a nível profissional, diria há 11, 12 anos. Eu próprio, no meu percurso, consegui 3 empregos, e eu costumo dizer na brincadeira, 3 empregos e um casamento através do digital, né? Porque eu fui literalmente recrutado pela minha mulher para uma empresa onde ela estava na altura, e foi a forma como nos conhecemos. Quer dizer, se não houvesse digital, provavelmente não nos iríamos conhecer. Mas já há muitos anos, e eu sempre fui uma pessoa muito interessada, ou seja, eu sou um leitor compulsivo, seja online ou os livros mesmo, aí eu sou mesmo apaixonado. E sempre me preocupei por tentar perceber as tendências e acompanhá-las. Nunca tive medo de testar, mesmo que eu não soubesse nada, testar, espalhar-me ao comprido e depois voltar a fazer, e nunca tive esse receio. Eu acho que nesse aspecto fui um bocadinho incompreendido pela minha família, pais, avós, porque, como tu bem sabes, a carreira para estas pessoas era entrar na mesma empresa, no piso zero, e ir subindo de andares, não é? Até chegares ao topo. E, de facto, eu sempre fui uma pessoa muito mais orientada a projetos. Nunca pensei estar 10 anos numa empresa. Nunca estive. Okay? Acho que o máximo que tive numa empresa foram 5 anos. Porquê? Porque eu chegava ao fim e pensava, o ciclo está a acabar, é a altura de procurar algo novo. E o digital foi isso também, o digital foi testar, foi fazer, não ter medo, arriscar e logo se vê, não é? Mas sobretudo medir também os resultados. Eu hoje sou uma pessoa que mece muito mais os resultados para perceber, sei lá, por exemplo, quem é o meu cliente. É muito fácil tu fazeres uma publicação hoje, teres muito engagement, muitos likes, muitos comentários, mas aquele não era o meu cliente. E perceber porque é que não era também era importante. E perceber porque é que, não sendo, eles continuavam a vir, não é? Hoje sou uma pessoa que também tenho um lado mais racional, mais analítico nessas questões. Eu acho que, sobretudo, na proximidade que nós temos de alguém que está a milhares e milhares de quilómetros e podemos fazer negócio com essas pessoas. Eu hoje trabalho com pessoas de 5 geografias diferentes, não é? E não estou necessariamente com elas presencialmente, como estou com clientes que estão cá. Mas há uma coisa interessante que eu acho que estes espaços, até como o Ávila, têm promovido, que é aquilo que toda a gente sempre procurou na vida e na carreira e nas empresas onde esteve, e acabava por criticar não ter isso, que é a autonomia e a responsabilização. Okay? Eu acho que são dois fatores que toda a gente quer, seja para que empresa for. E todas as empresas prometem isso, não é? Ou apregoam isso. Mas no fim acabamos por ter muito mais micromanagement, muito mais chefes controladores e fiscalizadores, né, do que essa autonomia e responsabilização. Essa autonomia e responsabilização são muito difíceis, sobretudo quando tu trabalhas sozinho, né? Quando trabalhas como um nómada digital, tu a determinado momento tens que criar uma disciplina que te faça não perder foco no teu trabalho. Mas lá está, eu acho que nós queixamos-nos do que não temos, não é? Quando temos, também nos queixamos que temos ou que não temos o suficiente, e acaba por ser mesmo uma moeda com duas faces, uma positiva, uma menos positiva. Mas eu acho que é isso, a dinâmica de tu poderes, sei lá, eu às vezes começo às 8, às vezes começo às 10, às vezes trabalho noite fora, e isso não deixas de trabalhar, não é? Nós sempre vivemos naquele, e ainda vemos, o nosso tecido empresarial é sobretudo micros e pequenas empresas, não é? Por muito que venham dizer PMEs, são mais micros e pequenas empresas. E
A cultura nestas organizações é uma cultura muito de supervisão, de fiscalização, de tens que fazer isto, fizeste, tens que fazer 50 chamadas, fizeste 49, então amanhã tens que fazer 51, não é? E é um bocadinho isto, mas é cultural. E eu acho que estas gerações mais novas, apesar de eu não concordar muito com os clichês, não é? Com isto não acho que seja um tema geracional. Eu costumo dizer na brincadeira que sou millennial, né? Porque na verdade eu tenho o espírito do millennial, eu não tive os meios que eles têm hoje, né? Nós não tínhamos um telemóvel no bolso que podíamos aceder a tudo e fazer tudo o que quiséssemos, né? Nós tínhamos, eu lembro-me, tínhamos aquele telefone de rodar, né? E quando tocava em casa era uma excitação porque tu não sabias quem é que estava a ligar, né? Tu hoje olhas para o telemóvel e dizes, epá, agora não, mais tarde. É? E vais afastando este contacto. E eu acho que o digital veio trazer essa capacidade e dinâmica de podermos ser, podermos mostrar quem somos em qualquer sítio do mundo, em qualquer sítio, online, em qualquer plataforma. Mas depois tem o reverso que eu acho que é, às vezes a perceção, só não chega, não é? Tens que parecer ser e mostrar que és. Eu costumo dizer que primeiro, aos meus clientes, eu costumo dizer que primeiro têm que parecer ser e depois é que têm que mostrar que são. Se tu mostras só a percepção e depois não corresponde, então é como cortares uma laranja bonita e estar velha e seca por dentro, não é? Mas eu acho que as pessoas ainda estão muito focadas só no parecer ser. Não, na minha área, tu vês que é muito difícil as pessoas construírem uma proposta de valor para o mercado e mostrarem, eu tenho isto para vos dar. Porque um candidato tem uma postura muito submissa, passiva, ok? Em que se procura emprego é porque precisa. Então, se precisa, eu tenho que pedinchar o emprego, não é? E o digital vem-nos dar todo um mundo que nos permite mostrar a nossa proposta de valor, permite-nos comunicá-la. Independentemente se usamos padrões mais antigos de comunicação ou não, isso seria outra discussão, mas permite-nos estar lá. Só que depois as pessoas também têm medo de se expor, não é? É uma luta entre o eu não me quero expor, mas eu exponho-me todos os dias e não gosto de me expor, não é? Lá está, eu acho que o digital tem muita coisa positiva e estas gerações mais novas vão mudar. Porquê? Porque viram os pais a trabalhar dias inteiros, estarem ausentes, não estarem com eles, tempo de qualidade, e não querem isso para eles. Querem trabalhar onde, quando e como quiserem, como puderem. E as organizações em Portugal, com exceção de muito poucas, não estão a conseguir perceber isto e dar as condições, para que possam fazer isto. Porquê? Porque é bonito eu dizer que dou autonomia e responsabilidade, mas depois se eu estou em cima, não é? A pessoa já não sente que é autónoma, sente que é controlada, não é? E estas gerações não querem isso. E é engraçado dizeres isso porque de facto a organização militar é dos melhores exemplos de liderança, de gestão de pessoas que existe no mundo. E hoje há vários livros a mostrarem isso. Eu acho que um caso muito interessante também é o da Netflix. E recentemente li o livro em que eles também adotaram uma postura de verdade nua e crua. Okay? Aquilo que te têm que dizer, dizem-te na cara, de forma muito transparente. E a transparência é essencial nestas coisas, hein? E tu não consegues ver isso em Portugal. Okay? Nós todos queremos ser transparentes, mas depois, quando é muito nu e cru, não gostamos. Uma das coisas que eu gosto de fazer é meter uma pessoa imparcial a simular uma entrevista com um candidato. E no fim essa pessoa dá um feedback transparente. O que é que achou que correu mal, o que é que poderia ter feito em determinada questão, por aí fora, não é? Como é que comunica, se comunicou bem, se comunicou mal. E a verdade é que mais de metade das pessoas não gostam do feedback que ouvem. E é feedback construtivo. Portanto, isto parece uma luta, uma dicotomia entre queremos feedback, mas não gostamos, não é? Queremos transparência, mas quando há também. Eu acho que Portugal vai ter mais dificuldade pela questão cultural do país mesmo.
Tu não vês esses problemas na Spotify, na Netflix, porque são culturas, apesar de estarem na Europa, não é? Não são aquilo que eu costumo dizer que é o país à beira-mar plantado, não é? Pronto, com a tradição do fado e do Eusébio, que eu acho que isso ainda está muito enraizado. Eu acho que às tantas nós já não dizemos, se calhar, de forma tão frontal o que gostaríamos, com receio do que os outros pensam. Epá, mas a verdade, João, eu não sei se posso dizer. Eu estou-me a cagar para o que os outros pensam, não é? E acho que toda a gente tem que pensar, porque se tu começares a dizer para agradar os outros, a fazer para agradar os outros, então a determinada altura perdes a tua identidade. E eu acho que é isso que, sobretudo gente da nossa geração, não é? Eu tenho 44, eu acho que estão muito nesta onda de agradar, que é para não, para se salvaguardarem, não é? Epá, mas... E é curioso que estávamos também a falar das gerações mais novas. Eu acho que nós, que somos os adaptados e fomos cultivando esta literacia digital, temos mais competências digitais do que as gerações mais novas. As gerações mais novas são mais ágeis, diria, mas em termos de competências digitais têm menos. Porque acham, então, lá está, estão naquela idade como nós já estivemos, em que achamos que sabemos tudo e que vamos conquistar o mundo e o mundo vai cair aos nossos pés. Mas há uma iliteracia digital enorme nas empresas. Okay? Nas empresas, eu acho que estamos a ver coisas a serem feitas porque é moda, porque a empresa ao lado, o concorrente, fez. E não porque é aquilo que é preciso, e a maior parte das pessoas não sabem nem o que precisam, nem como fazer. E é assustador ver, por exemplo, eu faço uma parte muito pequena de consultoria na área de recrutamento. Pedirem-te um especialista de marketing que tem que saber de design, de web design, de development, de UX, quer dizer, pedem-te 5 pessoas num perfil, percebes? Portanto, eu acho que ainda vai demorar muito e eu acho que as faculdades e as opções de formação que temos ainda não estão adequadas a isso. Ainda vai demorar muito tempo. Olha, eu vou dizer que vejo muito pouca televisão. Lá em casa, provavelmente o canal mais visto é capaz de ser o Panda. O Panda, um semelhante pelas crianças. Nós, os adultos lá em casa, vemos muito mais streaming, Netflix, sei lá, YouTube, redes sociais, por aí fora. Porque eu acho que o que falha aí é que ainda não perceberam como dar resposta a isso. 110 mil para 4 mil é como cair do pico da montanha para a base, não é? E certamente, se fores analisar esses 4 mil, é um público-alvo já velho, não é? Velho, envelhecido. Porque até a minha geração quer as notícias na hora que quer, no sítio que lhe interessa mais, não vai ligar a televisão para ver notícias. Até porque tu ligas a televisão para ver notícias, se fizeres esse exercício uma semana, só vais ver porcaria, só vais ver desgraça, só vais ver a amante que matou o marido da não sei quando. E eu acho que isso não estão a conseguir dar a resposta. Netflix conseguiu trazer aqui um canal privilegiado para as pessoas que, pá, só querem ver o que lhes interessa, não é? E as redes sociais também. Agora, há muita. Eu acho que nós estamos a filtrar muito pouco o sumo daquilo que vemos, não é? Porque se por um lado podemos escolher onde e o que queremos ver, por outro também pode ser manipulado, não é? E há esse perigo. Agora, em última análise, eu acho que as televisões, os mídias tradicionais não estão a conseguir acompanhar. Eu acho que, por exemplo, a rádio está a conseguir fazer coisas mais interessantes do que, por exemplo, as televisões, não é? Tens programas de rádio que hoje toda a gente segue a ouvir, mas que também tens o streaming de vídeo e estás a acompanhar e estás a ver a interação. A televisão ainda não consegue. Eu acho que somos, se quisermos e se deixarmos, não é? Ok? Porque a verdade é que acaba por ser também uma forma democrática de acesso, mas nós é que, em última instância, temos que decidir se vamos questionar ou não vamos questionar, não é?
E por experiência eu sei que questionar não é fácil, não é? É fácil questionar os outros, questionar-nos a nós se aquilo realmente é o que queremos é um pouco mais difícil, mas eu acho que o caminho vai acabar por ser por aí. Com todos os perigos, todas as vantagens que tem, mas temos que ser nós a decidir se vamos ser escravos, vamos acreditar piamente. Não? Eu acho que nós já não fazíamos isso, não é? Eu costumo contar que nós, eu sou do tempo em que brincávamos na rua, não é? Construíamos tendas, arcos e flechas e fazíamos guerras, simulávamos guerras. E havia um rapaz, nós morávamos num parque que tinha três torres e havia um rapaz que era o rapaz mais mentiroso do Parque América, okay? E qualquer coisa que ele dizia com tanto entusiasmo que tu acreditavas, não é? Mas histórias mirabolantes. Mas acreditavas porque ele próprio acreditava naquilo que estava a dizer. Portanto, não é diferente. O que é diferente é os meios onde nós estamos a ver, não é? Se tu vires alguém a falar com tanto entusiasmo sobre um determinado assunto, tu, primeira reação, se calhar, é acreditar. Não vais questionar. Se calhar, se fores questionar, vais descobrir que não é bem assim. Pronto. E é um bocadinho isso. Eu acho que nós, a tendência é entrarmos em histeria, né? Transformação digital. Ui, pronto. As máquinas, o digital, vai tudo aqui roubar o lugar ao humano. Mas eu acho que é precisamente o contrário. Esta transformação digital vai exigir de nós sermos muito mais humanos, muito mais pessoas, não é? E chegar às pessoas pela personalização, pela customização, porque tecnologia não vai resolver nada. É o uso que nós dermos a essa tecnologia que vai trazer vantagens e benefícios para todos. Mas é a histeria normal, não é? Vem uma revolução, entramos todos em histeria. Mas historicamente, se fores ver, todas as revoluções, até, por exemplo, criaram mais emprego do que propriamente destruíram postos de trabalho, não é? Mas é normal, não é? E se tu reparares, esses mesmos jornalistas, não é? Que davam qualidade ao jornalismo, hoje estão a derivar para áreas de comunicação. Estão a fugir dos meios tradicionais do jornalismo, não é? Seja comunicação dentro de organizações mais corporate, como comunicação online, em blogs, em páginas, o que for, mas estão a derivar. E tu hoje vês jornalistas muito mais novos em que o simples código deontológico do jornalismo, que era interpretado ali by the book pelo jornalista, não é? Não havia cá jornalismo, era factual, não é? Tu hoje já colocas isso em questão. E atenção, a formação que têm é a mesma, não é? A formação, a educação que tiveram, é mesmo, mas eu acho que tem a ver com os valores que eram passados também. Esses valores hoje são mais difíceis de ficar, de enraizar. E então acaba por se fugir para a notícia fácil, que gera cliques, como tu dizes. Ainda aqui há 2 dias, tinha em casa a Marta a querer ler uma notícia e aquilo ia de site em site e não conseguia ler, até que desistiu, não é? Porque é isso que nós fazemos. Se tu não fa se fazes um clique e não lês logo a notícia e tens que fazer outro e outro e outro, epá, não vale a pena. Quer dizer, eu acho que até estão a promover que percamos o interesse em ler notícias boas, não é? Felizmente estão a aparecer alguns projetos giros para lidar com as fake news e com notícias também verdadeiras muito mais interessantes, mas ainda é pouco. Eu acho que ainda estamos a assistir a uma proliferação de jornalismo vulgar, banal, não é? E tens uma disparidade muito grande dentro desses meios, e eu tenho algum conhecimento, entre quem lá está há 20 anos e é protagonista, não é? Os grandes jornalistas, pivôs por aí fora, e aqueles que se calhar estão há 5, ou 10, e não 15 ou 20, mas são tão bons, mas não são vedetas, né? São jornalistas com crenças muito mais desse jornalismo que nós estávamos a falar. Há uma disparidade muito grande. Então, estes vão dizer, mas porquê é que ele é melhor? Né? Porquê é que ele ganha 3, 4, 5, 10 vezes mais que ele? Tu vês o caso que está aí na boca do mundo em Portugal do contrato da Cristina Ferreira, não é? Quer dizer, nós temos gestores de
de topo em Portugal, né, que podiam jogar à rabia, desculpem a expressão, com a Cristina. E nada contra ela, okay? Não aprecio o estilo, nem sigo esses programas, mas que de facto não ganham nem pouco mais ou menos o que estão a ganhar. Agora, o que é que isto diz do meio do canal que está a fazer isto? E qual é a mensagem que passa para os outros? Percebes? E a mensagem que depois, eventualmente, já chega deturpada a todos nós, não é? Porque quem conta um conto acrescenta um ponto, não é? Mas eu acho que vai ser difícil para esses meios tradicionais adaptarem-se, mesmo no online. E tu vês isso nos jornais que estão com presenças ativas online. Lá está, eu não consigo ler uma notícia sem ter que fazer. E tu não queres isso, tens interesse. Eu faço muito curadoria de conteúdo, né? Aquelas coisas que são relevantes e importantes, eu ponho numa pastinha e vou ler. Se me vai mandar para mais dois ou três sítios e para publicidade, eu já não leio, já não vou buscar aquele canal. E se calhar o que é que eu vou procurar? Vou seguir pessoas e influenciadores, pode chamar outro nome, das áreas que publicam artigos e que tu lês, consegues ler o artigo do início ao fim, consegues comentar, consegues interagir, não é? Porque aquela notícia no fim do dia é um balão vazio que se esvazia porque tu não consegues lê-la. E não vais sentir qualquer empatia com o meio que o está a propagar, não é? Por isso. Hoje qualquer um pode ser jornalista, não é? Sem ser jornalista. Se calhar o fenómeno é qualquer um pode ser comunicador. Isso eu acredito. Mas a verdade é que nem todos podem ser jornalistas. E estamos a confundir e a fundir temas diferentes. Mas a força que esses youtubers têm hoje e que esses influenciadores têm hoje é brutal. Nunca imaginada há 10 anos atrás, né? Para não dizer 5, pronto. Tu tens pessoas até a nível internacional que tu tens milhões e milhões de seguidores, que é assustador. Agora, tens que acreditar piamente no que dizem, nesse sensacionalismo, nesse. Lá está, falávamos há pouco da histeria, não é? Isso é um bocado de histeria. A internet vai acabar. Não interessa a ninguém que a internet acabe. O que é que ia aparecer a seguir? Tinha que ser uma revolução, pronto. Tinha que ser tipo chips no cérebro para. Mas de facto, não, esse sensacionalismo não traz nada de positivo. Mas as pessoas caem facilmente nisso, não é? Porque tu vais almoçar com alguém que viu isso, já está a falar, já acrescentou um ponto, já é mais sensacional do que foi, e estás a fugir ao tema central, que era o artigo 13. Tu viste também isso no fenómeno do RGPD, não é? Mesma coisa, né? Foi um fatalismo, foi. E as empresas foram fazendo e fizeram e estão aí. Agora, nem todas, né? Falaste de usar a imagem, todos os dias usam o meu e-mail porque vêem no LinkedIn e acham que o meu e-mail estar no LinkedIn é para subscrever coisas. Mas eu acho que sim, que isso também está ligado à própria literacia. E é um problema que eu acho que vem de base e que vem de educação e formação. E isso é trabalho de jornalismo, quer dizer, não é um blog, não, isso de facto. Mas lá está, eu acho que um jornalista há 20 anos teria feito isso. Hoje não. E isso tem a ver com o tal reverso da medalha, que é, hoje é tudo tão fácil, está tudo à distância de um clique, que nós não nos damos ao trabalho de ir cavar mais, né? De ir mais a fundo para encontrar os factos e confrontar, como fez a Bumba. E tudo o que foge à facilidade é desconforto para nós, né? Tu, hoje qualquer coisa, é uma mensagem, é um WhatsApp, é um Messenger, é o que for, né? Mas telefonar, pegar no telefone, olha, estamos a fazer uma peça. É? Sobre isto, isto e isto, e queríamos fazer uma coisa factual. Qual é a sua opinião? Quais são os factos do que aconteceu? E confrontar dá muito trabalho. A mesma coisa no trabalho que eu faço, que é, não dá trabalho a um candidato pegar num CV e responder a um anúncio, não é? E o cérebro diz-te dever cumprido. Eu hoje enviei 10 CVs, já fiz a minha parte, mas não vai conseguir, percebes? E
E este trabalho de procurar emprego dá muito trabalho, mas as pessoas, como acham que é tudo mais fácil, há mais meios, vêem mais anúncios, acham que os anúncios refletem o emprego disponível, então é por ali que vão. Tudo o que der mais trabalho, disciplina, ter que ir atrás, ter que pegar no telefone, ligar a um decisor e dizer: olha, vi este anúncio, gostava de saber mais informação para saber se faz sentido. Não fazem. Mais ainda porque do outro lado encontram aquilo que se chamam os gatekeepers, né? As secretárias, as recepcionistas, que perguntam logo qual é o assunto, né? E eles: ah, enviei o meu CV. Não. Olha, eu enviei um mail ao doutor, né? Porque ainda somos uma doutores em engenheiros, que é uma coisa que eu também abomino, e ficámos de trocar umas impressões hoje. É muito diferente dizer: ah, enviei o meu CV, uma candidatura. Pronto, tudo isto dá trabalho de afinar estes pormenores. O mesmo no jornalismo, no, nos mídias, na televisão, tudo. Mas dá trabalho. E tudo o que dá trabalho é porque tu estás a fazer o mesmo que falámos ao início, que é: estás a entregar o futuro do teu país de olhos fechados. Olhos fechados, porque não estás a receber mensagem, não chega a ti. Aliás, se perguntar nesta sala, que tem pouca gente, quem é que tem real interesse por política e que acompanha, vai ser muito baixa a percentagem. E eu acho que sim, corremos o risco da abstenção ir aumentando. Porque se está um dia de sol, tu preferes ir para a praia do que ir votar em três gatos pingados ou um gato pingado que tu não conheces de lado nenhum e que não fala para ti. Fala para os políticos, não é? Fala para os lobbies, para os interesses. Eu acho que sim, que é um risco enorme e tu não vês sequer fomentarem esse interesse. Não é? Tu não vês os miúdos adolescentes a chegarem à universidade a fomentarem-lhes a importância e o interesse de terem consciência política. Não é? Eu não, há três coisas que eu não partilho online. Não porque não gostam, não tenho interesse, mas porque acho que é íntimo, que é privado de cada um de nós. É futebol, política e religião. Okay? Mas todos nós temos uma inclinação, não é? Todos nós temos uma inclinação. E essa inclinação não é por feeling, é porque tu acreditas em determinados valores, numa sociedade mais assim ou mais assado. Mas se não tiveres consciência política, tu não vais acreditar em nada. Nem sequer vais ter interesse em acreditar e em perceber. E eu acho que isso não é fomentado, nem online, nem offline, nem em lado nenhum. E nesses momentos, que são momentos informais, é onde se aprende mais. Ou seja, é onde se aprende mais, porque isso são pequenas coisas que vão fazer diferença para o resto da vida. Percebe? Mas tu continuas a ouvir, ainda ontem comentávamos aqui que já se fazem, pelo menos há 10 anos, já se fizeram todas as conferências possíveis sobre estes temas todos que estão na ordem do dia, desde o digital, os recursos humanos, a gestão de pessoas. Bem, eu vejo pessoas que hoje usam os mesmos slides e o mesmo PowerPoint há 10 anos, okay? E que vão a grandes conferências, são oradores de referência. Mas fazer aquilo no dia a dia ainda se faz muito pouco. Por isso é que eu acho que é nesses momentos, os professores, no meu tempo, eu nunca me vou esquecer do meu professor da primeira e da segunda classe. Professor urbano. Okay? Foi o primeiro professor a puxar-me as orelhas. E hoje, se puxam as orelhas a uma criança, ui, é caso de polícia. Não é? Há aqui uma decalagem muito grande. Mas aqueles professores que nos marcavam, marcavam por esses momentos, por esses valores que nos passavam, por essas pequenas lições de vida. Eu não sei se tu sabes, eu tenho a ambição, apesar de não ser um grande escritor, de escrever dois livros. Um sobre o trabalho que desenvolvo e outro, uma homenagem ao meu avô, e que vou chamar Os Sermões do Meu Avô. Né? Porque eu lembro perfeitamente que cada sermão que o meu avô dava, eu rebolava os olhos. Né? Dizia: ah, está bem, ok. Ia fazer, caía, espetava-me e acontecia o que o meu avô dizia. Né? E a verdade é que nós, quando somos jovens e miúdos, é isso que fazemos. Fechamos os ouvidos, aquilo é blá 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 blá, não nos entra nada, mas depois caímos e vamos aprender da pior forma, não é?
E então é uma homenagem porque o meu avô fazia coisas muito subtis. O meu avô costumava levar todos os dias uma pessoa que encontrava na rua para almoçar lá em casa, sem avisar à minha avó. E era muito engraçado porque a minha avó dava sempre o mesmo raspanete ao meu avô: tu não avisas, tu não sei o quê, tá, tá, tá. E o meu avô respondia: não há problema, é só pôr mais uma chávena d'água que dá para toda a gente. Mas toda a gente que chegou a levar, mendigos, sem-abrigo, tudo. Pessoas que ele conhecia na rua, que metia conversa e que ajudava de uma forma ou de outra. E era uma lição que ele depois passava para nós mais novos sem nos impingir, né? E foi muito engraçado como no momento nós não víamos, né? E hoje tu pensas nisso e olho para trás, tu vês, quer dizer. E havia uma coisa que ele dizia que eu nunca me vou esquecer, que é: qualquer pessoa que se aproxima de ti tem sempre qualquer coisa para te ensinar. E era assim que ele nos ensinava. Era a levar-nos pessoas de todos os meios, com todas as dificuldades possíveis, né? Estamos a falar um sem-abrigo, né? O sem-abrigo hoje não é o mesmo também da há 20 anos ou 30 anos, né? E essa é uma homenagem que eu depois também quero fazer, que é pegar nesses sermões, nessas lições e traduzir isto compilar num livro. Mas isto para te dizer que são essas pequenas lições, que não são dizer faz isto ou isto é assim ou aquele faz assim, não, é contar uma história e mostrar como é que acontece na realidade e o que é que se pode fazer com isso. Isso é que traz valor às nossas vidas. Sabes que eu costumo ir a muitas faculdades fazer tipo aulas abertas, workshops por aí fora, e algumas não me voltam a convidar. E eu lembro-me de uma que foi em Leiria, e estavam os professores, aquele estilo de professor de velha guarda, sabes, a assistir, e há um aluno que me pergunta se ter um curso é fundamental e se é estritamente necessário para se fazer alguma coisa da carreira. E eu disse não. Mas expliquei, naturalmente, não é? Uma coisa é tu queres ser médico, cirurgião, uma coisa muito especializada, precisas de ter, não é? Mas que o curso sempre nos dá ferramentas para nós conseguirmos estruturar pensamento, para conseguir, mesmo que não sejam as melhores, que aquela teoria toda não sirva para nada, ok? E houve um professor muito indignado que teve que confrontar e responder e dizer que não, que os cursos são fundamentais e que quem se não tira um curso não, quase que não tem uma vida profissional. E é isto, nós estamos enraizados há 150 anos, no mínimo, ok? Tudo mudou, não é? Há 150 anos tu não tinhas um telefone, ou apareceu se calhar primeiro, não sei. E hoje tens telemóveis, tens relógios, smartphones, tens tudo. E os cursos continuam a mesma merda, para não dizer outra coisa. Continua-se a dar aulas, a debitar matéria para 30, 40, 200 alunos em aulas teóricas, debitar, comunicar de uma forma que ninguém tem interesse, porque para isso tu vais ver um TED. Vais ver um Coursera, vais ver um Udemy e tens formações e cursos muito mais interessantes com pessoas que realmente te cativam, não é? E a escola, a educação no geral, ainda não conseguiu fazer essa transição e equilibrar com o digital. Não é que vá diretamente para o digital, que eu acho isso também um passo maior que a perna. Os próprios professores não estão preparados, não é? Quando tu vais ver o programa de um curso, não é? E eu senti isso na pele no início, porque a minha área foi sempre associada à área que eu sou hoje, a recursos humanos, não é? E eu sou uma pessoa de gestão de negócio de pessoas. Pessoas não é recursos humanos não é pessoas, não é? São coisas distintas, não é? E eu tive grande dificuldade de entrar no meio dos recursos humanos porque eu não era formado em recursos humanos, eu não era formado em psicologia ou sociologia e eu não era, nunca fiz nada nos recursos humanos. Que é a maior estupidez, percebes? Tu hoje, as pessoas, e deste o exemplo e eu achei engraçado, eu tive um caso de uma pessoa que era microbióloga. E que o sonho dela era ser data scientist. Mas não sabia como. E eu disse: como não sabes?
sabes isto? Tens esta competência? Aprendeste isto? Sim. Tinha todas as competências, mas nunca ninguém lhe disse que aquele curso dava para fazer milhentas coisas. Sempre disseram: tu vais tirar história, vais ser professor de história. Tu vais tirar biologia, vais ser biólogo. Podes ser biólogo marinho, biólogo diz. Eu fui à Faculdade de Farmácia recentemente e perguntei-lhes o que é que lhes ensinavam, o que é que lhes diziam que podiam ser. Farmacêutica de farmácias de comunidade, investigador, e havia uma terceira. É mentira! Fogo. Só não pode ser aquilo não tentares, não é? Que não. Mas é isto que continuam a dizer. A mesma coisa de como é que ninguém ensina na faculdade aos alunos como é que realmente devem procurar emprego. Não, é. Tens aqui um anúncio, eu cheguei a ver um PowerPoint que era um slide de anúncio para um técnico de marketing, que eu acho que essa função já nem existe. O que é um técnico de marketing? Ok? Em que a professora estava a analisar linha a linha do anúncio para que eles formatassem linha a linha uma resposta ao anúncio que ia ter zero de feedback. E a professora ficou ofendida porque depois, quando foi, eu cheguei 10 minutos antes, não é? Quando fui dar a minha aula, eu disse: esqueçam que os professores estão cá, esqueçam tudo o que aprenderam. Porque não é verdade. Nós estamos a debitar matéria e conteúdo nas aulas para os alunos que não lhes vai servir para absolutamente nada. Absolutamente nada. Mas temos depois a classe de professores e dos interesses à volta a querer manter este registro. Há 2 anos, uma pessoa que estava na minha equipa decidiu ir fazer um mestrado em recursos humanos e tinha uma ideia para uma tese, pá, espetacular, muito prática, muito objetiva. Resposta que lhe deram os professores: não, não pode ser, a tese tem que ser empírica. Não. Isto é reflexo, e eu acho que não vai mudar tão cedo, infelizmente. E isso que tu estás a dizer da nota acontece muito mais vezes do que a gente imagina. Eu fui orientador de estágio de um rapaz que teve também na nossa equipa, e no fim participei no júri, no painel, que estava a avaliar. Pronto. Ele não tinha uma tese brilhante, mas tinha uma tese que dava para um 14. E para os professores, eu querer dar uma nota tão baixa foi um escândalo. Porque eles estavam preparados para dar 18, os dois. 18! Só para não baixar o nível de. Entendes? Não pode ser. Eu partilho isto com muita gente. Eu sou um aluno de média 13. Nunca fui um aluno brilhante. Isto não quer dizer que eu sou pior ou melhor. Mas ainda assenta muito no valor das notas, no valor de. Pá, e não serve para nada, muito honestamente. Não, e repara, o que eu acho que é mais assustador é que tu começas a ver isso cada vez mais cedo nas crianças, então nos colégios é assustador. Crianças não são aceites porque é avaliado o potencial deles virem ser alunos de 18 e 19. E se forem alunos mais numa média de 14, já não entram. Se for baixar a reputação daquela, é assustador. Eu cheguei a chegámos a fazer a mudança de colégio e houve um colégio que nós claramente dissemos: não, nós não queremos um colégio que trate assim as crianças. Claramente. Portanto, o assustador é que isto está a começar bem antes. Nós passámos aquela história que eu te disse de quererem medicar a criança porque é distraída, e hoje sinalizam-se as crianças. Não é? Ou seja, e as crianças que são sinalizadas, tu já estás a dizer: vamos fazer um teste mais fácil e dar mais tempo, porque coitadinha, não é? Mas os outros é que são. Epá, e então estás a criar diferentes critérios para crianças. Que podem vir a ser ótimas naquilo que fazem, mas estás a dar uma perspectiva errada do que é a vida. Não é? Então, eu vou-te facilitar a vida porque tu és mais distraído, a ti não, porque tu és mais empenhado. Não, tu podes fazer normal, não é? Tu és normal. Não é? Eu gosto muito de um autor que é o Sean Acker, que é uma pessoa que trabalha e investiga sobre as questões da felicidade. Não é?
mas investiga mesmo e quantifica. E ele tem, ele costuma nas apresentações dele meter um quadro que é um gráfico que tem só um ponto. Ele diz, todas as apresentações que tenham um gráfico são espetaculares, mesmo que aquele ponto não diga nada. Pronto. Mas há uma coisa que ele diz que é interessante, que é, nós andamos a medir a média, né? Andamos a dizer, A, B ou C está na média porque o máximo é isto, o mínimo, e que ao encaixar as pessoas na média estamos a puxá-las para baixo. Nós não estamos a puxar as pessoas para cima. E os valores que estamos a passar a estas gerações mais novas, os exemplos de vais participar numa corrida, toda a gente ganha uma medalha, não é? Ficas em último, ganhas uma medalha como ganhou o primeiro. É ridículo, não é? Tu ganhas se treinares, se te esforçares, se deres o litro, se não, não ganhas, não é? Mas estamos a passar valores e perspectivas que eu acho que estão muito distantes da realidade, e mais cedo ou mais tarde vão todos espetar-se e aprender da pior forma, não é? Eu tive, no décimo ano fui por economia, mas tínhamos linguagens de programação e introdução às tecnologias, uma coisa assim. E usávamos as disquetes 5 e 1 quarto, aquelas grandes quadradas, mas aprendíamos a lógica de programar, de como é que podíamos fazer um bonequinho que fizesse uma atividade qualquer, aprendíamos isso tudo. E hoje, aprendem Excel e Word. O meu avô fez o primeiro curso de Excel, Word e PowerPoint que apareceu em Portugal, foi para aí nos anos 90, início por aí, com 60 e tal anos. Quer dizer, tu aprendes sozinho isso. Que seja difícil fazer umas pivot tables, tudo bem, mas aprendes, não é a escola. A escola tem muito mais essa questão de educar como é que devem ser utilizados os meios do que propriamente ensinar a fazer tabelas. Quer dizer, tabelas... Mas lá está, eu acho muito difícil e que vai ser uma mudança muito lenta na educação. Quando devia ser o pilar, devia estar na base de tudo, não é? Devia ser a educação. Nós, na minha geração, saía da faculdade, ia para o primeiro emprego, não ia para o estágio ou para a academia, ou fazia 3 estágios até ter um primeiro emprego. E a média não era... Na altura tinhas uma coisa engraçada, que era, havia empresas que só recrutavam 2 ou 3 faculdades. Hoje não dá. Hoje as empresas já vão para politécnicos, para faculdades que eram desconhecidas, porque tem que ser, porque o mercado exige. Agora, tu vês pessoas a saírem da faculdade, a fazer um estágio, outro estágio, e depois é que... Ou fazer um contrato de 6 meses, mais outro. Sujeitam-se. Não é porque as empresas não mandam. O mercado é regido por todos, é gerido por todos. Não é? Se tu estás a contratar estagiários, mas ninguém quer ser estagiário, tu vais ter que mudar. Tu vais ter que te adaptar àquilo que... Por isso é que eu encontrei nos candidatos este poder, que é um poder que é subestimado, não é? Subestimado por todos, pelo candidato e pelas organizações. E é isso que é interessante trabalhar depois no dia-a-dia. Mas eu acho que a educação está longe. Está longe, está desajustada com o que o mercado é hoje, e está até desajustada com o que o mercado era há 20, 30 anos. Okay? Não estamos a formar pessoas para o mercado de trabalho. Estamos a debitar matéria para pessoas. E nós pensamos que eles são mais novos e que aprendem mais rápido. Na verdade, nós, se quisermos, também aprendemos rápido, não é? Nós também fazemos isso. Eles é que estão mais dispostos, estão mais virados para encarar isso de frente. Nós já estamos a partir... O meu cliente começa ali a roçar os 40, não é? Não é a crise de meia-idade, mas é aquela altura que sente. Ao passar os 40, se eu não mudo agora, vai ser mais difícil mudar. Na verdade, não é, percebes? Isso é uma coisa que nós nos convencemos a nós próprios, não é? Os miúdos aprendem rápido. Nós também. Eu pego os vídeos de brincadeira que faço, vou aqui à aplicação, faço edição, meto uma musiquinha, pá, pronto, está feito 5 minutos, 10. Óbvio, não é profissional, não é. Mas é, né, aprendi também, não é? Portanto, eu costumo dar muito o exemplo do meu avô, como tu vês, teve muito impacto na minha educação. O meu avô era licenciado em farmácia e deu aulas de matemáticas, físicas, químicas, teve farmácias.
aos 64 anos, decidiu ir tirar direito à noite. Direito. Fez o curso todo em 5 anos, na altura eram 5 anos, não é? Teve uma média de 14 na Universidade Clássica, juntou-se a dois amigos com menos de metade da idade dele e abriram um escritório e foi exercer. Portanto, a idade é um mito. A idade é um mito que nós é que pomos aqui na cabeça e aquilo fica a martelar, até que cria raízes e a gente já não consegue sair daí. Mas de facto, pá, eu tive a sorte de ter esse exemplo. Mas todos nós temos um exemplo de alguma coisa, de alguém, de um amigo. Não, às vezes não usamos, não é? Mas eu tive essa sorte. Repara, eu acho que isso vai de encontro ao que estamos a falar, que é. A educação está a condicionar mais as opções do que propriamente a dar opções, não é? E tu vês isso recentemente na universidade onde fui à Faculdade de Farmácia, havia uma pessoa que me dizia, um miúdo, portanto com 21, 22 anos, que dizia, eu gosto muito do que você está a dizer, mas eu tenho a minha vida toda planeada. E eu, mas planeada como? Não, eu sei onde vou estar daqui a 1 ano, daqui a 3, daqui a 10, daqui a 20. E eu disse-lhe boa sorte. Está a condicionar ao ponto de que os alunos acham que o que ouvem é aquilo que vai ser. E é aquilo que seguem, nem que vão até ao precipício. E não, a verdade não é essa. A verdade é que tu tens a escolha. Se tu não fazes é porque não a queres. Porque não queres tentar. E há uma coisa que eu digo aos alunos, porque a maior dúvida deles é o que é que eu vou fazer quando sair? Não é? O que é que eu vou fazer? Porquê é que eu vou escolher ir para ali em vez de ir para ali? E eu disse, vocês têm. Digo sempre, têm 5 anos para experimentar. Pelo menos 5 anos. Vão testar. Acham que é por ali? Experimentem. Não gostam? Então vão mais para ali. Não gostam? Não é aquilo? Até encontrar o sweet spot, aquilo que é de facto, que conjuga interesses com paixão, com envolvimento, com compromisso. Porque sem experimentar, a gente não sabe. Não é? Eu lembro, muitas vezes a minha avó tinha que fazer dois pratos diferentes porque dizia, ah, eu não gosto de tomate, sei lá. E ela, mas já experimentaste? Não. Então como é que sabes? E hoje eu adoro tomate, não é? Como havia outras comidas, não é? Eu sempre odiei peixe cozido, mas eu de facto já experimentei. E se a gente não experimenta, a gente nunca vai descobrir se gosta ou não gosta, não é? E a educação, as universidades estão a condicionar esta experimentação, que é quase método científico, não é? Para provar se gostas ou não gostas. E as universidades estão a condicionar as escolhas e a condicionar esta experiência de tentar, não é? Não deu, vou tentar outra coisa. E o que tu dizes é verdade, uma mudança tão simples, não é? De dar a opção. Da maior parte das cadeiras serem opcionais e de escolha própria, poderia fazer uma diferença gigantesca, gigantesca. Olha, isto é, eu costumo dizer que isto é como o ovo e a galinha, né? A gente choraminga que todas essas 4, 5 empresas têm os nossos dados, mas 2 minutos a seguir estamos a fazer o teste para ver se nós fôssemos um personagem do Star Wars, quem era, né? Quer dizer, e ninguém se dá o trabalho de ir ler, né, esses dados, essas condições que aceitamos de olhos fechados também, né? Portanto, se aceitamos, não nos podemos queixar. E isto é, tu compras uma coisa porque há alguém que vende, mas em última instância és tu que compras, não é? Eu às vezes ouço muito a conversa de pessoas que dizem, ah, eu fui para aquela empresa, venderam-me o sonho, e eu disse, mas venderam-lhe o sonho, mas você comprou, não é? Não teve tal espírito crítico de análise, de perceber se o que dizem é real, se não é, pronto. Porquê? Porque dá trabalho. Dá trabalho, tu, cada testezinho desses que vais fazer, que são giros e que eu confesso que não os faço, gosto de ver os outros a fazer, à espiada, porque isso mostra a nossa necessidade de interação e de nos relacionarmos com algo que pareça fazer sentido e dar sentido às nossas vidas, não é? Isso é comportamento humano, em última análise. E eu sou fascinado por isso. Mas depois não faço. Porque de facto é. Tu assinas de olhos fechados, tu estás a dar toda a tua informação. Porque é toda, literalmente toda. Sem pensar nas consequências. Não é? É a mesma coisa que tu. Ah, vou-me atirar da ponte, está toda a gente a atirar-se da ponte, mas. E as consequências, ok. Né? Vou-me partir todo, posso morrer por aí fora. Mas
lá está, choramingamos, mas 5 minutos depois estamos todos a dar dados, não é? E o oposto também, também. E com o RGPD viu-se a histeria total, não é? Mas hoje, que já passou essa histeria, continuas a ter graves atentados aos teus dados, não é? O exemplo que eu dei do LinkedIn, eu por acaso meto lá o meu número, mas ponho entre parênteses, não usar para, não é? Todos os dias eu estou a fazer unsubscribe de malta que vai ao LinkedIn, adiciona-me e mete-me numa base de dados. Portanto, está lá os dados, estão lá. Eu é que os pus. Corro esse risco, sim senhora. Mas aí eu estou consciente. Agora, eu acho que a maior parte de nós não está consciente do que isso vai causar a médio e longo prazo. E eu acho que pode ser, sem querer ser fatalista, vai ser um par de estalos valente. Mas é como te digo, não podemos é choramingar e depois estar a fazer o oposto. Isso não está aí. Bom, não está no geral, e nós portugueses eu acho que deixamos andar, não é? Deixa lá chegar o dia e a gente logo vê. É um bocadinho assim, é facilitismo da nossa parte. Eu não sou fatalista a analisar isso de todo, até porque, como te disse há pouco, há que olhar para a história e ver o que é que as outras revoluções também fizeram, e na realidade sempre houve criação de emprego. Acho que essa criação vão ser novos empregos ajustados a essa realidade. Vamos perder, se calhar, a tipologia tradicional do trabalho em algumas áreas, nomeadamente no direito, mas não vai deixar de haver emprego. Eu ouvi há um ano e meio, sensivelmente, uma portuguesa, não sei se conhece, a doutora Manuela Veloso, que é uma das maiores especialistas em inteligência artificial e machine learning a nível mundial. Na altura ela estava no Carnegie Mellon Institute e agora foi contratada para um dos maiores bancos do mundo para trabalhar estas questões. E ela dizia uma coisa que é, não podemos olhar para estas questões como se fosse o cinema, a televisão, porque estão longe disso. A inteligência artificial está a ser trabalhada e o machine learning para ser usada por humanos, não para pôr os humanos de lado. Portanto, todo o trabalho que está a ser desenvolvido ao mais alto nível é para benefício humano. E não é que dependa do humano, mas que traga benefícios ao humano. Portanto, e esta sessão com ela foi muito interessante exatamente por isso, porque também ajuda-te a calibrar a tua perspectiva sobre estes temas. Mas de todo fatalista, apesar que eu vejo a maioria das pessoas já a traçar cenários catastróficos, não é? Mas é algo que eu vejo com alguma serenidade, e observo, gosto de observar também com alguma serenidade. Aliás, em termos de sociedade, tu sempre, independentemente das revoluções, sempre tiveste uma distância, um gap muito grande entre quem tem dinheiro e quem é pobre de verdade, não é? Quem não tem. E eu acho que isso vai se evidenciar mais, provavelmente. Mas eu acredito num equilíbrio e acho que, lá está, se nós é que estamos a construir isso, mesmo que esteja à volta. Os dados, por exemplo, estão à volta de 4, 5 grandes empresas. Quem está à frente dessas empresas estaria a prejudicar-se também, não é? Estaria a enterrar-se e a cavar a sua própria sepultura. Portanto, eu acredito, aí se calhar posso ser um bocadinho idealista, acredito sempre no ser humano, e no lado humano que nós temos. Mas que quem está à frente dessas empresas tem consciência do futuro, se calhar uma consciência maior do que nós que estamos só a ver, não é? Mas também não está a cavar a sua sepultura. E eu acho que vai haver uma distância maior entre classes sociais, sobretudo quem tem dinheiro e quem não tem, mas em termos de tecnologia, de sociedade, vamos chegar a um equilíbrio. Acho que estamos na fase de fatalismo, não é? De prever esses piores cenários possíveis, mas em última análise somos nós que desligamos a ficha, não é? Quem liga, desliga. Quem compra, vende. Quem vende, compra.
Portanto, há sempre estes dois lados. Portanto, epá, se ligarmos, corre mal, desligamos e vamos fazer uma coisa diferente. Eu nisso sou otimista e gosto de pensar assim.